é bom sempre estar com eles, assim, sempre esses cantinhos de praça, que são públicos, que são organizados. A gente vê que as crianças querem brincar. E tanto é bom para ele que nem para nós que é mãe, que a gente tá vendo que ele tá se divertindo e tendo um bom desempenho no crescimento dele, né? Também tem que ter o lazer, não é? E o lazer para eles, a gente tem outra coisa, a gente tem que acompanhar. Eu acho que não tem que deixar também ele solto na rua. Sei que a rua não tem só o que é ruim, mas também tem o que é bom, né? E sempre quando eu trago eles para cá, eu fico observando eles. Porque pode acontecer acidentes dele para o meio da pista, outra coisa. Mas eu quero que eles se divirtam. Por isso que eu vim com eles aqui. Porque eu acho que é o meio de diversão para eles. Eles estarem brincando, estão no meio de outras crianças, vão se trocando com outras crianças, arranjando outras amizades. A fome e a miséria dos verdadeiros filhos de Deus. Vejo almas presas. Vocês moram com o pai e a mãe? Não. Só com a mãe. É mesmo meu avô briga. Chama logo o nome. Você fica triste por quê? Quando meu nome e minha mãe brigam, eu jogo com minha mãe, porque minha mãe já tem quase 40 anos. Minha mãe vai do mar que tá indo passar fome, né? Ele grita com ela, fica triste. É. E eles têm, um meu irmão tem 18 e minha irmã tem 19. Não sou mais nada, não ajudo nem minha mãe, cara. Aí você que ajuda a sua mãe? Eu que ajudo minha mãe. O que você ganha, você dá pra ela? Dou pra ela. Eu não dou pra ela. Minha mãe já morreu. Meu pai tá viajando, eu moro só com minha avó. E como é a relação com a sua avó? Minha avó é boa. Aí sua mãe, ela morreu de quê? Que matou ela. Vocês ganham alguma coisa? Bolsa Família, Bolsa Escola? Vocês ganham? Aí estão sempre indo, não falam. Na escola todo dia dá bolsa, dia de sábado. Merenda? Dá nome. Nosso nono ano. Você recebe alguma coisa, algum benefício, assim, Bolsa Merenda, Família. Bolsa Família? Na verdade, da Bolsa Família, na verdade, não dá em nada, porque minha mãe não tem casa própria, né? É casa de aluguel, aí o dia que vem é por aluguel. Eu vim aqui só é a primeira vez. Assim, quem é que tá te protegendo? Quem? Deus. Não tem ninguém que te protege?
Tem, Deus, minha avó. Aqui na rua. Aqui ninguém mexe comigo, não. Como é a sua vida aqui na rua? Bom, eu ganho dinheiro todo dia. Você faz o quê? Engraçado. Olha, graças. Sim. Não tem. Primeiro eu ficava de noite, mas não tô ficando mais não. Não tem ninguém que proteja vocês? Vocês andam sozinhos pelas ruas? Então, às vezes com as meninas cantam, tá? Quem? O menino vai cantar. A menina também toma nosso dinheiro. Já viram algum amigo de vocês? Já tiveram algum contato assim com drogas? Já? Vocês viram amigos de vocês ou vocês já tiveram algum contato? Ou alguém já pediu a vocês para ir deixar em algum canto? Foi assim? Não. Não? Vocês veem o amigo de vocês usando. É isso? Mas vocês já se sentiram ameaçados na rua? Briga com vocês? Eles... É, o que eles fazem? Só brigam mesmo ou eles chegam a bater em uma vocês? Vez, eu já passando aqui quando chega bem ali, vamos passar pra cá. Pra bater? Sim. Porque não tinha. O menino já levou a coisa com ela, pensar que foi a gente. Todo dia você tá aqui? Só sabe domingo. Sábado. Quando você tá de folga da escola? É. Aí você não perde aula pra vir pra cá? Isso aí. Eu nunca passei minha cabeça de aula pra ir pra cá, não. Porque no colégio, né? Tá passando coisa que a pessoa vai aprender. Aqui não, aqui tá. Eu tô só ganhando dinheiro, não tô aprendendo com nada, né? Como se fosse um extra. É, um extra. Mas eu tenho que ficar em coisa, né? No colégio, eu conto. No colégio eu posso me formar e fazer alguma coisa na vida, né? Mas aqui não adianta. Eu vou estar no colégio e chegar aqui não ser nada, né? Você tem quantos anos? 16. Você tem algum sonho pro seu futuro? Tenho. O sonho é de ser um desenhista. Eu desenho bem, né? Como desenhar pessoas também. Qual é a sua idade? 13. Você tem algum sonho pro seu futuro? Alguma coisa que você queira? Tem nenhum. Você não tem vontade de nada? O que você espera do futuro? Paz, vou mentir pra agradar as pessoas. Pega o cara que fez isso com a minha mãe, aquele safado. Não tem nenhum sonho que quer ser quando crescer? Trabalhar, arrumar uma namorada, comprar um carro. O meu é 11. E o seu? 10. Vocês sonham em alguma coisa? Não. Você não pode assim de ter um negócio melhor, não? Uma bicicleta nova. É isso. Podem falar. Quando crescer... Vai, vai. Acabou. Já presenciei já e achei muito horrível, porque eu tenho uma filha que tem 16 anos e eu jamais eu vou deixar minha filha se prostituir, seja com motorista ou seja com outra pessoa, por causa de dinheiro, porque essa vida não é para ninguém.
Mas qual era, diga a idade delas, a faixa? Sim. Entre 15, 16, 14, entendeu? Já teve reportagem já que veio, já pegou várias, fez, saiu até no Globo Repórter uma vez. Aqui, que, de Mossoró? Sim. Que era o local mais que tinha mais de menores se prostituindo. Era aí dentro da cidade, né, que era um posto chamado Tajubá. Sabe? E tem bastante, tem meninas se drogando, entendeu? E nem a polícia e nem o juizado vai lá, sai uma vez na vida. Sabe? A gente denuncia, mas não tem como. Né? E tem pais que fazem com que as próprias crianças vão se prostituir para poder ter algo, né? Mas eu acho errado. Eu acho super errado. Pais que fazem isso. Crianças que estão aí usando drogas aí, principalmente esse tal do crack. E se você for lá, você vai ver como é que tá. E é, se torna difícil demais. Até para vocês que fazem a própria reportagem. Com relação à abordagem a crianças e adolescentes em situação de rua, a nível do município de Mossoró, nós temos realizado através da Gerência Executiva do Desenvolvimento Social, especificamente o Departamento de Proteção Social Especial, nós temos várias ações. Uma delas, nós temos o programa de busca ativa, que se chama Guardiões da Família. Esse programa ele é composto por educadores sociais, assistentes sociais, que realizam buscas diuturnas em vários pontos da cidade de Mossoró, buscando justamente estar identificando crianças e adolescentes, não só crianças e adolescentes em situação de rua e de trabalho infantil, mas também qualquer cidadão, né, que esteja sobre a violação dos direitos e que esteja em situação de rua, de mendicância. Hoje em dia, uma das formas que nós encontramos com relação à questão de trabalhar a prevenção, de fazer com que essa criança não chegue realmente em situação de rua, em situação de trabalho infantil, hoje em dia nós temos vários programas sociais, né? Como é de conhecimento de toda a população, nós temos hoje em dia o programa Bolsa Família, que é o carro-chefe do governo federal, onde a família ela recebe uma transferência de renda. E uma das condicionalidades do programa, para que a mãe realmente receba essa transferência de renda, é que a criança, se ela já tinha essa situação de trabalho infantil ou de situação de rua, que ela seja afastada imediatamente dela. Então, o Bolsa Família hoje em dia ele é um mecanismo muito forte de prevenção. Por quê? Porque hoje em dia nós temos crianças e adolescentes em situação de rua, mas nós também sabemos que nós temos muito menos do que nós tínhamos há anos atrás, quando não existia esse programa Bolsa Família, quando não existia o PET, que é o Programa de Erradicação do Trabalho Infantil, que hoje, como está associado ao programa Bolsa Família, nós atendemos não só criança e adolescente que trabalham, mas criança e adolescente em situação de risco e vulnerabilidade. Nós temos o ProJovem Urbano, certo? Que atende adolescentes na faixa etária de 15 a 17 anos, através dos CRAS, do Centro de Referência da Assistência Social, que hoje em dia a proteção básica dentro da assistência, ela vem para trabalhar muito isso daí, quer dizer, a parte preventiva, para fazer com que essa criança e essa adolescente realmente, ela seja trabalhada dentro da sua comunidade para que ela não chegue a uma situação de violação, como a gente sabe que é a criança em situação de rua. E nós temos também hoje a nível de educação, o programa que está chegando aí agora, que é o Mais Educação, que vai trabalhar tanto nas escolas da rede municipal e estadual de ensino, a jornada ampliada nas escolas. Então, quer dizer, a criança realmente ela vai ter uma atividade durante todo o dia. Um horário ela está no ensino regular, o outro horário ela está dentro da escola com um leque de atividades que vai fazer com que essa criança fique cada vez mais afastada de situações de risco, né, que possam estar envolvendo essa criança. Então, hoje em dia, esse realmente são mecanismos que a gente tem de prevenção, de fazer com que essa criança não chegue à situação de rua e de trabalho infantil. Às vezes se esquecem que são seres humanos, com um coração sedento pra amar.